Bom, gente, tá tudo ok aqui na cozinha. Olha, agora eu vou lavar isso aqui para tirar bastante a gordura e eu uso isso aqui, olha. Eu comprei nessas lojas que vendem produtos de limpeza, sabe? Aí eu achei isso aqui, olha. Desengordurante e desengraxante. Até os mecânicos, né? Eles utilizam isso daqui para limpar motor de carro. Então eu passei a comprar isso daqui para poder limpar a cozinha. É melhor do que qualquer outro multiuso. Então eu uso isso daqui, fica um brilho. A gordura ela derrete. Então assim é muito bom. A única coisa que é ruim é o cheiro, né? Porque meio que intoxica, sabe? Se você ficar muito perto, você começa a tossir, mas eu gosto bastante porque tira toda a gordura. E como eu vou colocar o silicone ali em volta, né? Nesses cantinhos aqui, ó, que já estão sem silicone, aqui na lateral ainda tem. Então eu preciso que fique bem limpinho. Vou aproveitar que essa parte vai ficar de molho. Eu vou também limpar aqui, olha, a janela. Vou limpar a janela para aproveitar quando for lavar e lava tudo de uma vez, tá? Essa esponja, gente, eu deixo para quando eu for fazer faxina na cozinha, eu utilizar a que tiver ali, tá? Mas depois, no final, eu coloco uma nova ali. Enquanto fica ali de molho um pouquinho, né, a pia, essas coisas, eu vou vir aqui pro fogão, né? Olha como ele tá bem sujo, olha, gente. Bem sujo, ó. As bocas também estão manchadas, vou colocar elas de molho. E vamos lá para aquela faxina boa nesse fogão. Bom, gente, vou mostrar aqui para vocês como que eu deixo as minhas bocas do fogão de molho, tá? Aqui eu tenho bicarbonato, tá? São mais ou menos 2 colheres.
colocar isso tudo aqui. 2 colheres de bicarbonato. 1/2 limão, tá? Eu só tirei a parte de cima, tá vendo? Um pedacinho, porque depois eu vou mostrar pra vocês também o que eu vou fazer. Espreme um limão aqui. Pronto, espremeu o limão, vai colocar 3 colheres de vinagre de álcool. 1, 2, 3. 3 colheres também do detergente. 1, 2, 3. Como eu gosto muito desse desengordurante, eu também vou dar umas borrifadas aqui assim. E 1,3 litros de água. Pronto, água morna, tá? Água quentinha. E após isso, a gente vai mergulhar todas as bocas aqui, né, a grade, se quiser. Não vai caber a grade aqui, mas pode também. Ó, essas partezinhas, ó, tá bem suja, tá vendo? As partezinhas, deixa... Ui, quase espirrou em mim. Deixa bem mergulhadinha, tá vendo? Essas aqui também, olha aqui. Caiu o café aqui, gente, horrível. Deixa tudo bem mergulhado, tá? Pronto, ó, tudo aqui, vou deixar aqui por umas 30 minutos, enquanto ele fica aí, eu vou vir aqui pro fogão, tá? Aqui, ó, as grades ficaram aqui, essa foi a panela que eu utilizei para esquentar a água. E agora eu vou tirar as grades, porque as grades eu vou limpar com uma leitinha. Que foi que eu esquentei a arma. Obrigado, meu. Obrigado. E agora é só limpar, gente. Vou colocar vocês pra cá. A primeira coisa que eu faço é retirar da tomada. Porque é muito perigoso a gente mexer com a água e com o fogão na eletricidade, né? Então, a partir de agora, a gente começa a limpeza. Vou tirar o excesso da sujeira com pano. Um farelozinho, ó, o pó do café aqui que entornou. E agora eu já venho com aquele produto desengordurante. Jogo aqui em tudo. Vou tirar as bocas. Boca? Botão, né? Os botões, que eu limpo eles também. A parte. Só não vou jogar naquela mistura lá, que tá meio quentinho, né? Pode ser que eles são de plásticos. Dê algum problema. Então eu não vou jogar lá, não. Pronto. E agora, gente, aquela dica que eu ia falar pra vocês do limão, tá? Isso daqui, quem falou pra mim foi meu pai. Deixa eu aproximar vocês aqui. Ó. Você pega o limão, aqui tem aquela boquinha, aquele pininho do que sai o gás, né? Aí vocês vêm aqui e jogam um pinguinho de limão justamente ali. Deixa eu pegar vocês pra vocês verem, peraí. Vou fazer nesse aqui pra vocês verem, tá vendo?
ó, o biquinho aqui, pra sair o gás. Aí vocês vêm e espreme o limão exatamente ali. Ó, ele cria até umas bolinhas, ó. Tá vendo que ele tá... Deixa eu chegar aqui. Olha lá, tá criando umas bolinhas. Bem aqui assim, umas bolinhas. Então, gente, pra que que serve esse limão? Pra desentupir. É a mesma coisa que aquela agulha, né? Que a gente costuma colocar, né? Esse daí é a mesma coisa, para desentupir. E meu pai descobriu, desentope que é uma beleza. O fogo fica bom. Eu tenho agulha aqui em casa também. Mas hoje em dia uso ela muito pouco. Uso ainda, mas uso muito pouco. Uso mais essa dica. Pronto, gente, ficaram limpinhas. Aquela solução que eu faço ajuda muito, mas é lógico que a gente tem que pegar uma esponjinha e esfregar elas também, porque senão não sai, tá?
gente. Aqui já secou. Eu já até coloquei aqui, ó, um pouquinho no cantinho pra ver como que ia ser a cor. Tá legal. Não era bem a que eu queria, mas tá bom. Achei que fosse ficar mais claro, sabe? Eu tô tirando um pouco o excesso, porque eu não gosto muito do silicone espalhado pra tudo quanto é lado, não. Dá uma agonia. Aí esses que não estão no buraquinho, a gente pode tirar o excesso, né? Deixar só mesmo no buraquinho lá. Ficando bem legal. Vocês estão conseguindo ver? Deixa eu... Aqui, ó, gente. Cheguei mais perto para vocês verem, olha. Aqui tá sem e aqui já tá com. Vai ficar bem legal, tá vendo? Aí eu tô esperando secar só um pouquinho para tirar, ó, esses excessos aqui em cima, ó, tá vendo? Porque aqui na minha unha, tá vendo? Porque depois fica horrível, eu não gosto. Aí eu vou dar uma raspadinha nos excessos e deixar só no buraco mesmo. Prontinho, olha, gente, já fiz em tudo, olha. Vendo? Umas partes ficaram ótimas, outras não muito. Não queria que ficasse tão assim chamando muita atenção esse cinza, mas vamos ver quando, depois de secar tudo, né? Ó, eu fiz aqui na lateral também, ó. Vamos ver se quando secar tudo vai ficar muito mais assim, olha, visualmente não ficou ruim não, né? Aqui a pedra é mais clara, aqui ela é um pouco manchada. Aí ali quase não parece que não tem, tá vendo? Mas tem, ó. Não, tá vendo? É porque a pedra é mais clara aqui. Não é porque tá molhada não, ela ficou manchada assim mesmo. Não, tá vendo? Ah, vamos ver como, sei lá, de repente no dia seguinte, né? Se... Mas ela já tá seco, já tá bem seco, seca rápido, né?